Acaba de sair essa. Ronaldo define novo nome para o meio-campo. Veja mais. Fala, torcedor do Cruzeiro. Se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo que rola no Rei de Copas. O Cruzeiro terá de mandar o jogo contra o Vasco fora do Mineirão. O gigante da Pampulha irá receber show do cantor inglês Roger Waters, em 8 de novembro, no final de semana destinado para a partida. Sem o Mineirão, o Cruzeiro já fez contato com o América para sediar a partida no Independência. Entretanto, é preciso aguardar o desmembramento da tabela pela CBF, visto que o América também será mandante na rodada, recebendo o Coritiba. Assim, será preciso acordo entre os clubes por causa do gramado e da questão das datas. A partida do Cruzeiro não tem data confirmada, mas ocorrerá no mesmo final de semana do show. O Independência foi o único estádio em que o time venceu como mandante, bateu o Grêmio, Santos e São Paulo. Para não perder as últimas notícias do Cruzeiro em primeira mão, é muito importante que você deixe seu like nesse vídeo para o YouTube continuar divulgando essas informações para você. Obrigado! Continuando. Em uma reunião estratégica entre os dirigentes, ficou claro que o Cruzeiro está em busca de um jogador cerebral para reforçar o meio-campo em 2024. E o nome que está em destaque nessa busca é o de Alan Patrick, atualmente no Internacional. Esse talentoso meio-campista tem se destacado não apenas pela sua habilidade técnica, mas também pela sua visão de jogo e capacidade de comandar o meio-campo com maestria. Ronaldo, em sua posição de destaque no departamento de futebol, está determinado a formalizar uma proposta para os representantes de Alan Patrick. Com um olhar otimista para o futuro, ele acredita que esse negócio pode ter um desfecho positivo para ambas as partes. A chegada de Alan Patrick ao Cruzeiro representaria não apenas um reforço técnico de alto nível, mas também a incorporação de um líder em campo, alguém capaz de guiar o time em momentos cruciais e agregar uma nova dimensão ao jogo. Vamos aguardar os próximos passos dessa negociação e possível transferência de Alan Patrick para a Toca da Raposa. E aí, torcedor? Gosta do nome de Alan Patrick para comandar o meio-campo do Cabuloso? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Cruzeiro.